PVTNC, Partido da Valorização Trabalhista Nacional dos Carinhosos. Oi, gatinhos. Meu nome é Geocrésia Cruz Credo. Eu vou fazer muito pela sua cidade. Eu vou criar a Linha Rosa na sua cidade. Uma linha muito romântica e muito carinhosa, que nem eu e que nem o partido. É o PVTNC 00000, Partido da Valorização Trabalhista Nacional dos Carinhosos. Vote em mim para a vereadora 00000. Um beijo com gosto de mel. Beijo bem gostoso da Geocrésia Cruz Credo. Tchau!